Oi, gente, eu sou Isadora Pompeu e eu tô aqui pra anunciar pra vocês que eu sou oficialmente parte do casting Muzilli Records. Eu tô muito feliz com isso e eu sei que esse trabalho vai vir muito de reino, muito de aproximação com Jesus. Então eu quero convidar vocês pra participarem com a gente, pra ficarem ligados com a gente. Esse vídeo é só um pouquinho do que vai acontecer. Então, se vocês quiserem saber um pouco mais, vocês podem se inscrever aqui nesse canal, deem like nesse vídeo pra nos ajudar com a divulgação também. E vocês podem também acompanhar o meu canal no YouTube, que é Isadora Pompeu. Lá tem mais partes, mais cenas pra vocês sentirem mais ou menos como a gente tá sentindo. É isso, eu espero que vocês gostem realmente. Um beijo e até mais. Tchau, tchau.